No vídeo de hoje eu vou compartilhar com você uma dica muito especial e que sempre me ajuda aqui em casa. A receita de hoje é uma dica caseira muito eficaz para ajudar a acabar com aquela tosse e ainda ajudar a eliminar o catarro. E é bem prática de fazer. Olá, sejam todos muito bem-vindos. Estou muito feliz em poder estar aqui com todos vocês. E aproveita para me contar aqui nos comentários de que cidade você está me assistindo. Eu quero te passar para te deixar um olá e também assim saber que você esteve aqui comigo, combinado? Se você está à procura de uma receita caseira para te ajudar a aliviar aquela tosse chata e está querendo uma ajudinha para dar aquela limpada em seus pulmões, esse vídeo de hoje foi feito pensando em você, pois essa receita é ótima para te ajudar com isso. E hoje nós iremos utilizar 2 limões, 4 dentes de alho, 1 colher de sopa de cravo da Índia, 1 xícara de folhas de hortelã, 4 colheres de sopa de mel e 350 ml de água. Então, vamos começar pelo alho. Vamos descascar e amassar os dentes de alho, tá bom? Talvez seja novidade para você, mas quando amassamos o alho, ele fica muito mais potente. Isso mesmo, ele libera de forma mais potente todos os seus nutrientes, e assim os seus benefícios serão muito mais eficazes. E o alho é rico em antioxidantes e também é conhecido por ser um poderoso anti-inflamatório e antimicrobiano natural, que além de ser muito bom para aumentar a nossa imunidade, ainda é muito eficaz para aliviar os problemas respiratórios, já que ele também é muito conhecido por suas propriedades expectorantes e antissépticas. Não sei se você já percebeu, mas o alho é um dos ingredientes mais usados no preparo de receitas caseiras para tratar gripes, tosses e resfriados. Prontinho! Agora eu vou deixar esses dentes de alho amassados reservados aqui, tá bom? E agora vamos aos limões. Vamos higienizá-los e cortá-los em rodelas. Ele é rico em antioxidantes, em propriedades antifúngicas e antibacterianas e riquíssimo em vitamina C. O limão também é ótimo para a nossa imunidade e para ajudar a combater infecções, além de também ajudar no combate à inflamação das vias respiratórias, contribuindo com o alívio da tosse e acelerando o processo de recuperação de gripes e resfriados. Vamos colocar agora a água em uma panela e vamos acrescentar os dentes de alho que estão amassados e vamos colocar também as rodelas dos limões. Vou acrescentar os cravinhos da Índia e vou deixar aqui no fogo médio. Vou deixar fervendo por 5 minutos. Você também gosta do sabor do cravo da Índia? Escreve aqui para mim nos comentários. Estou curiosa para saber, pois eu adoro o cravo da Índia. E eu já quero aproveitar para te convidar a se inscrever aqui no canal e fazer parte da nossa comunidade que a cada dia vem crescendo mais. Você sabia que o cravo da Índia também é muito bom para combater a tosse? Isso mesmo, ele possui propriedades anti-inflamatórias, analgésicas e antimicrobianas, além de ser também um excelente expectorante natural, o que o torna muito eficaz para ajudar na eliminação do catarro. E ele ainda contribui para aliviar a tosse e a febre. Depois dos 5 minutos fervendo, eu vou colocar aqui nessa mistura as folhas de hortelã e eu vou deixar fervendo por mais 2 minutinhos. Bom, quem me acompanha aqui no canal deve saber que a hortelã é uma das minhas ervas preferidas. Amo o seu aroma e o seu sabor. A hortelã é considerada como um bom expectorante natural, sendo muito eficaz para ajudar a eliminar o catarro. E além disso, ela tem em sua composição o mentol, que é excelente para abrir as vias respiratórias e aliviar a congestão nasal. E ainda é ótima para aliviar a tosse e a inflamação na garganta. Agora que já ferveu por mais 2 minutos, eu vou desligar o fogo e vou colocar as 4 colheres de sopa de mel e vou mexer muito bem para dissolver bem o mel na mistura. O mel, além de dar sabor à nossa receita, ele, assim como o alho, também ajuda a fortalecer o nosso sistema imunológico. E também é conhecido por ser um poderoso expectorante, antisséptico, vermífugo e antioxidante natural, sendo também muito usado nas receitas caseiras que combatem a tosse e o catarro.
Agora eu vou tampar a panela e deixar em infusão até que essa mistura esfrie bem. Assim que ela esfriar, é só coar essa mistura e guardá-la em um recipiente de vidro com tampa. Pode ser conservada dentro da geladeira, tá bom? E tomar 4 colheres de sopa dessa mistura por dia, até a melhora dos sintomas. E antes de finalizar, é muito importante dizer que esta receita caseira não substitui o tratamento indicado pelo seu médico e o seu acompanhamento não pode ser deixado de lado, tá bom? E crianças, mulheres grávidas ou que estejam amamentando também não devem consumir essa mistura sem autorização de um médico. E esta foi a nossa dica de hoje. Eu agradeço de coração pela sua presença aqui no canal e espero que esta dica possa ser tão útil para você, assim como é para toda a minha família. E se você gostou, deixe aquele joinha aqui no vídeo e compartilhe essa dica com aquela sua melhor amiga. E já clica em cima do sininho para ativar as notificações. E assim sempre saber em primeira mão de todas as novidades aqui do canal e garantirmos o nosso encontro diário. Recebam todos o meu abraço e até o próximo vídeo.